sua tela, ela vai funcionar. Não, já sei. Oh! A câmera. Ah, não, acho que essa eu não vou conseguir dar isso, caramba. Eu tô lagando muito, pá. Não sei quem é que me salvou, mas obrigado. Fio. Pode ser que isto melhore. Epá, nem temos um peixe quando são lá noobs hoje com áudio nem nada, espetáculo. Foda-se. Foi só falar-me. Eu estou a ouvir mal, Rui. Tu não tens aí o... Deve ser os fones dos piados. Não, era o microfone que eu tinha. Estás a ver? Eu já estou... parece que eu estou aí desse lado. Querias. Vamos puxar o bonde e temos um passo. Fugimos deles. Da loja. Malta, eu vou ter que sair e vou ter que reiniciar o router que estão lá. Estou a falar a sério. Eu não vou conseguir jogar assim, então. Ao menos espera. Tem esta ronda a acabar, meu. Ok. Sais agora, já não entras. Está para o loadout, peixe? Não. Ei, cara. Mas é assim, se isto cair, não se chateiem, mas é que isto, pessoal, provavelmente eu vou pedir o jogo. É equipe no chão? Está aí para comprar um aqui. Peixe, espera. Não, não dá. Não dá para comprar? Ah, não tens dinheiro suficiente. Não. Deixa eu já comprar. Já comprei uma grana. Tinha minha arma lá atrás. Andando. Quem é que não tem mais? Eu tenho aqui um. Mais. Eu tenho. Eu não tenho. Aqui. Aqui. Obrigado, Rui. Hostile UAV in the area. Enemy UAV active. Ou seja, enchem-se sempre de flashes e merdas assim, tudo que os flashes que vocês apanharem, ponham nos bolsos, meu. O gajo deve estar ali debaixo do túnel ou não? Contract failed. Time's expired. Não, já foi. Moving here! Enemy movement! Moving here! Vim em cima só. Enemy movement! Objective is to eliminate all bounty targets. All bad. Oi, de baixo também. Nós estamos levando também de baixo. Ah. Yeah.
tens que cuidar das tuas costas, 195. Estão lá ao fundo, estão lá ao fundo, estão lá ao fundo. Vocês apanhá-los? Tudo em baixo, lá de cima do Axica. Eu estou com o Rui a apontar cá para baixo, acho que está aqui um gajo aqui em baixo. Está a cachimbar aí para cima. Está todo partido. Ele vai ter que sair de lá com o gajo. Olha o gajo a subir. Down, tá down. Mata. Mata. Puta! Vou sair para o castelo agora para ele ir. Ui, sniper. Sniper ao fundo. Pega o fundo ali, não deixa. Primeiro gajo. Cabrão, não me deixa apanhar o loadout. Estão a saltar. Está a passar aqui por trás. Já. Está down, dentro da casa está down. Está a queimar o gajo. Estou com o loadout. Esquerda em cima, esquerda em cima. Monte. Ah, que gajo. Está morto. Estou sem chapas. O gajo está lá ainda, o gajo está lá ainda. Não, o gajo morreu, eu matei esse. O de pedra? Não, esse é que é um dois. Não, o eu só pedra, vindo. Sim. Da cá. Esse da pedra matei. Não tenho chapas, mano. O gajo meteu-me um lockdown porque eu não tenho chapas. Ah, eu também não tenho. Oi? Tá alguém aqui. Bora apanhar a zip. Ui. Para onde? Queres apanhar a zip para onde? Não sei, queria as chapas. Eu tenho a caixa de chapas aqui ainda. Então vá, caralho. Abre. Aqui estão os da casa, Há tudo, querido, não é agora. Estou vindo, nem sei que queria partilhar as chapas. Eu estou cheio. Working enemy. Be advised, you have teammates outside the safe zone. Caiu um gajo em cima da fábrica. Partiu o gajo em cima da fábrica. Oi. Vamos por cima, é? Sei lá. Não,
Tem boa de gás? Yeah. Vale a pena aproximar? Tem uma estampada. Nem granadas tenho para mandar. Pessoal, temos que ganhar a fábrica. Está lá, está lá a gente já. No telhado? Será que eu aqui? Está down. Graça, não. Graça, volta para cá. Zip, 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 zip. Ah, não. Estou na fábrica. Está lá. Está mal, está aqui alguém a cair. Está down. Está um embaixo, está tá mais um embaixo, acho eu. Oh, caralho. Não estou a ver. Fiz fotos. Está no telhado. Também vou para o telhado contigo. Deixa-me se quiserem. E para mim tem 10. Enemy down! Está aqui o do gajo em baixo? Não, não. Está um gajo, eu já estou, tá um gajo para mim em baixo. Que bom, caralho. Caraças, parti o gajo, mas o gajo me meteu-me dano. Está aqui ao pé do daquele que está caído. Aliás, estão dois em baixo, acho que eu. Está lá maltando com os outros prédios, é preciso ter cuidado. O telhado é nosso. Parece só que... ficar vivo, caralho, só ficar vivo. Fecha a porta. Yeah, bom. Down aqui. Oi! Bem, boa. Está aqui numa loja que levanta o graça. Tem um gajo por baixo. Ah, por baixo, foda-se. Eles estão a levantar gás, meu. É. Yeah. Aguenta. Aguenta. Olha o barulho, olha o barulho, olha o barulho. Ouves. Chill. Dá para nós. Vem para vós, vem para nós. Passa-me esses cabrões. Está aqui deste lado. Deixa. Ah, metido. Nada. Não, baixa. Foda-se, Eduardo. Desculpa. Caralho, pá. Tenho máscara. Sapa-te. Estão por baixo. Sim, eu sei, mas está ali. O gajo foi levantar a malta à loja. Foda-se. Ei, irmão. Bora, só fica lá. Okay. Então, é aí que eu faço de UAV? Telhado, ganhei o telhado. Eu estou no telhado. Oh. Como é eu? Três equipas, 9 gajos. Muitos. Falta minha equipa, Tá aqui.
Olha, está aqui, está bem só. Olha, está dentro da casa, está dentro da casa. Não acredito. Não acredito. Não acredito. Ai, que sorte! Tinha onde vir eu. É isso mesmo, maltinha. Ah, eu vou pegar. Como é que a série esta merda está muito mal, porra.